Salve, salve, rapaziada! Tudo beleza com vocês? Bruno Bar aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, começamos a nossa jornada para a primeira etapa do Super Drift Brasil e a gente está no trânsito. Nossa jornada começou com um pouquinho de problema. Saímos tarde, infelizmente a gente saiu atrasado por culpa desse cara aqui, ó. Obrigado, mano. Sério, obrigado. Queria muito te agradecer por a gente ter saído atrasado, mano. Agora eu vou explicar o motivo, mano. O Hans, ele não sabe fazer a mala dele sem a mulher dele. Então ele teve que esperar a mulher dele fazer as unhas pra fazer a mala dele. Vocês acreditam, mano? O cara é mecânico, mexe com tudo que é carro, mas não sabe fazer a mala. Não, mas beleza, beleza. Aí, ó. Mostrar o trânsitozinho pro pessoal. Tamo aqui parado. Sem previsão de andar, já é tipo 11 horas da noite. E talvez a gente chegue lá hoje. Talvez a gente chegue lá só no domingo. Porque, mano, a gente não sabe o que aconteceu. Tombou uma carreta no meio da pista. E pode ser que libere, tipo, só amanhã de manhã. E aí a gente tá ferrado. Tomando um energéticozinho da Nitrix, hein, pra matar o tempo. É isso aí, mano. A hora que liberar, a gente segue viagem. Daqui a pouco, ou não, a gente já tá no Megaspace. Mano, o trânsito tá sinistro. Tipo, tá todo mundo dormindo. Galera, tá complicado aqui. A gente sabia que a viagem ia ser cansativa, né? Mas desse jeito aí tá difícil, mano. Tá tudo certinho com o Zeto aqui. Tudo amarradinho. As rodinhas já estão aqui em cima. 7 rodinhas aqui, mais 2 aqui dentro. Mano, roda não é mais problema, rapaziada. A gente tem roda pra caramba, até porque o Megaspace é uma pista que gasta muito pneu. Então dessa vez tá bem tranquilo. E aproveitar que a gente tá parado aqui pra já dar uma apreciada na potagem, né, mano? Vocês viram no vídeo passado como é que ficou. Agora vocês vão ver em ação o carro, fazendo drift. Até que enfim a gente chegou, mano. Nossa senhora, 10 horas da manhã. A gente saiu de lá mais ou menos umas 8 horas da noite. Mano, não sei, eu não consigo nem pensar quanto tempo deu de viagem, mas deu muito tempo. A gente achou que, tipo, não ia chegar. Essa que é a verdade, mas deu tudo certo. Mesmo com o trânsito, mesmo com a fila. É isso aí, mano. Morto de cansado. Só pra vocês terem ideia, que a gente tá cansado. A gente acabou de chegar aqui no hotel, a gente vai dar uma dormida. Meio-dia a gente vai pra pista, montar a barraca, montar toda a estrutura pra gente fazer o primeiro treino. Lembrando, pessoal, que ano passado eu praticamente não pude treinar, então esse treino ele vai ser muito importante. Agora, mano, vou dar uma descansada, daqui a pouco a gente volta. Ah, rapaziada, já damos aquela descansadinha, deu pra dar aquela cochilada, mano. E é isso aí, agora a gente já tá aqui no Megaspace e a gente vai começar a organizar as coisas. O carro, rapaziada, ainda tá coberto pelo seguinte. Nesse exato momento eu ainda não revelei a nova plotagem, por isso que eu tô fazendo esse suspense. Apesar de que vocês aí, vocês já viram a plotagem nova, mas a galera ao vivo ainda não viu. Então a gente vai começar a descarregar o carro pra começar a montar nossa barraca. E aí sim, quando tiver tudo pronto, tudo bonitinho, eu vou revelar a plotagem nova aqui. Aí, pessoal, nova funcionária aí limpando o vidro do carro. Tá ficando bom? Mais ou menos, né, moça? É, capricha aí. Enquanto ela tá limpando, eu gostaria de mostrar pra vocês o nosso box, fornecimento da Pneu Store. Estamos aqui com uma maravilhosa tenda, com nossa toda estrutura. Lembrando que eu botei o carro desse jeito só pra gente fazer uma imagem, pra fazer o ao vivo da revelação do carro. Se liga como é que ficou os nossos boxes. Duas tendas aí fornecidas pela Pneu Store. Mano, vai ajudar muito. Porque, só pra vocês terem noção, aqui no Megaspace, por exemplo, a gente não tem box, não tem área de box. Então tem que alugar essas barracas e tal. E é caro, porque tipo, os caras, né, querem ganhar dinheiro. Aí eles cobram caro e a gente tem que pagar. No caso, a gente tá com as nossas próprias barraquinhas. Só ocupa espaço na caminhonete, mas é tranquilo, porque agora nossa caminhonete é grandona, pá, e tudo certo. E a gente vai poder levar sempre em todos os eventos, né, mano? Vai ajudar demais. Olha como é que ficou bonito o nosso box aqui com as rodas da Low Burn, mano. Ficou demais, fala a verdade, hein? Mano, tamo na moral, fala sério. Olha a quantidade de rodinha aqui. Tem mais as rodinhas lá. Tá top demais. Falta as logo ainda, a gente vai fazer bonitinho. Foi uma correria danada e esse ano tem as bandeiras pra colocar e tudo mais. É que agora, falar bem a verdade pra vocês, eu tô mais agoniado pra correr, mano. Porque a gente tem ainda, né, até o final da tarde. Mas, mano, a gente sempre fica na agonia de querer treinar, querer correr. A galera já tá na pista, vamos agilizar tudo pra dar o nosso rolezinho. Então, galera, vamos para o nosso primeiro treino aqui do Super Drift Brasil. Vocês sabem que ano passado, na última etapa que eu andei aqui, eu acabei sofrendo um acidente. Primeira volta do treino. Mano, isso é uma coisa que acaba mexendo muito com o psicológico. Agora a gente já tá aqui no topo do morro, né, fazendo aquela reflexão espiritual. Fiquei em sétimo lugar, eu também consegui, acho, piloto destaque, se eu não me engano. Não, eu tô bastante confiante, é uma pista que eu gosto muito daqui, ela é muito, muito, muito desafiadora. Ela é difícil demais, mano, difícil demais. Só que ao mesmo tempo ela eleva o nível do piloto ao extremo. E isso me faz evoluir muito. Eu aprendi muito ano passado com os erros e com os acertos. Então é isso aí, primeiro treinozinho, mano.
vou pegar leve, tá ligado? Vou pegar bastante leve porque é um treino, não tá valendo nada. Eu tô com roda 18, é o diferencial do carro, tá com pneus maiores, pensando no projeto turbo. Só que como com o projeto turbo não aconteceu, eu tô com um carro com mais chão, com mais gripe, só que com a mesma força. Isso pode me prejudicar muito. A gente teve que fazer um ajuste de cambagem, alinhamento e também de pressão dos pneus para compensar isso. Mas é muito diferente de andar com roda 17. Vamos dar uma volta, vamos ver se vai mudar alguma coisa, se vai ficar feio ou se a gente vai conseguir mandar bem. Deu uma parada agora pra gente dar uma verificada o que aconteceu. E a gente viu que tem duas folgas ali e acabou que eu perdi totalmente a precisão no meio da volta. Como é uma pista tipo, de extrema velocidade, não dá pra arriscar e tentar andar assim. Por isso é treino, eu resolvi tirar o pé e andar mais devagar. Só que a gente provavelmente não vai conseguir trocar essas peças. E eu não tenho essas peças aqui, acho que ninguém tem. Vamos ver se a gente consegue trocar, se não der a gente vai treinar mesmo assim. Sei, vou aproveitar esse tempinho, dar uma acompanhada no que os outros pilotos estão fazendo na volta deles. Vamos dar uma olhadinha aí. Bom, a pista é muito grande, mano, não dá pra ficar andando assim igual os fotógrafos, né, ficam andando. Porque, mano, ia cansar pra caramba. Então vou bem aqui no finalzinho pra pegar as últimas curvas aí, só pra a gente ter o take, mano. É muito grande isso aqui pra ficar andando, sério, você não tem ideia. Olha o tamanho dessa pista, mano. O bagulho é gigante, o pôr do sol tá lindo. Mas é muito grande, é muito. Mano, olha o tamanho dessa subidona, velho. Tipo, não acaba, mano, não acaba. É muito, muito, muito grande. Rapaz, tá vindo o João Marion, hein, mano. Olha a fumaceira, olha a fumaceira. Que bagulho insano, rapaziada. É, mano. Você tinha aspirado, tá ferrado, mano. Aí, vai vir mais um aí, ó. Vamos ficar aqui assistindo agora um pouquinho. Tá vindo mais um carro agora, mas tá bem silencioso, mano. Aí, ó. Ó o Diego Iga, rapaziada. Ó o Diego Iga aí, mano. Olha, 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 olha. Não tá levantando tanta fumaça. Tá bonito, mas tá bonito. Bem bonito também, moleque. Galera, vocês viram a diferença do ronco do carro? Tipo, eu não percebi que o Diego Iga tava vindo, porque não tinha som e não tinha fumaça. Mas só pra vocês entenderem, o carro dele tá muito leve e é turbo. Então é normal que não saia tanta fumaça e que também não saia tanto barulho, né, do ronco. O carro do João Barion é totalmente oposto. É um motor aspirado V8 muito barulhento. E o carro dele é muito mais pesado. Então, tipo, sai muita fumaça. Ei, cadê meu carro? Roubaram meu carro? Vendi. Vendeu? E aí, mano? E aí, beleza? Beleza? Tudo, cara? Bom? Como é que tá? Cadê meu carro? Ele fica de olho, ó. Tá aqui, ó. Ó. Tarde inteira aqui, ó. Quem? Ele? O Fabrício aí, ó. Pra quê?
cantando aqui, tentando comprar seu carro. Não vendo, mano, não vendo. Vai vir turbo, como é que eu vou vender o carro? Mas sério, cadê meu carro? Aí, meu carro, mano. Porra, legal aqui o banco, mano. Diferenciado esse banco aqui, hein. Pediram um Nissan 350Z arrumado? Arrumou? Então vai andar. Vamos andar? Vai. Beleza, vou me preparar então. Já tô aqui no hotel, já tomei banho, agora dá aquela relaxada. Tô muito feliz com o dia de hoje, porque hoje eu realmente consegui treinar. Mês passado, vocês sabem, aconteceu todas aquelas coisas. Então hoje eu consegui de fato treinar. Porque treinar, pessoal, é muito importante. No treino a gente tenta coisas diferentes, né? Na maioria das vezes a gente erra, né? Mas é justamente pra gente tentar coisas diferentes, pra gente arriscar no treino. No treino não vale nada, então se der errado, não tem problema. A gente faz de novo até dar certo, e aí a gente consegue ver o que a gente está acertando, o que a gente precisa melhorar, o que a gente está errando. Hoje foi muito satisfatório. Eu consegui fazer duas voltas, assim, que eu considero boas. E essas duas voltas, né, eu vou estudar hoje durante a noite, vou analisar tudo que eu fiz. E amanhã vou ficar com isso mentalizado na cabeça. Eu tenho certeza que eu vou fazer uma classificatória boa. E depois, nas batalhas, eu vou trazer um resultado muito bom pra gente. Então é isso, rapaziada. Agora a gente vai jantar. E finalmente eu vou conseguir dar uma relaxada, mano. Faz uns 5 dias que eu, tipo, durmo 2 a 3 horas, mano, tá? Tenso o negócio. E hoje, finalmente, eu vou dormir mesmo. Vai ser muito importante, porque amanhã o dia vai ser muito longo, muito corrido, e a gente precisa estar preparado. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, já sabe, né? Deixa aquele like. E se vocês quiserem acompanhar como que vai ser a primeira etapa do Super Drift Brasil, mano, vocês já tem que se inscrever aqui no canal, tá ligado? Porque daí o próximo vídeo, quando sair, vocês já vão ficar ligados na hora. Então é isso, rapaziada. Eu sou o Bruno Bar, vou ficando por aqui. Fui!